squad. Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígena, né? E dessa vez eu vou fazer um vídeo falando sobre o cipó selvagem, as curiosidades sobre o nosso cipó selvagem, o alien planta, né? Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, vamos começar primeiro pela transformação dele, né? Na série original, a transformação dele começa com as vinhas, né? Entrando no corpo do Ben, no qual o Ben demonstra um pouco assustado, né? Com isso. Depois, ao entrar, né? Mostra, ele vira de costas, aí mostra as sementes dele crescendo, né? E aí ele se vira e ele abre aquela planta carnívora e sai o roxo, né? Assim, encerrando a transformação com ele fazendo sua pose. No Banner's Reboot foi mostrada a nova transformação dele, no qual parece um pouco com a original, na minha opinião, né? No qual começa com o Ben sendo coberto por vinhas também, né? Vinhas e folhas do corpo do cipó selvagem. Daí elas se transformam no cipó selvagem em si, né? Aí ele vira de costas, aí as sementes começam a crescer nas costas dele, ele se vira pra frente e os seus cipós saem, né? Eles começam a sair, a transformação fica completa. O cipó selvagem, ele é uma florauna do planeta Frost Verdance. Ele é um dos alienígenas adicionados da série Ben 10, né? Da saga clássica, no qual os poderes e habilidades do cipó selvagem. Entre eles tem fitocinese, que é o quê? O controle de plantas, né? Ele consegue controlar as plantas, além de poder se comunicar com elas, né? Fazer bem que se comunicar por telepatia, essas coisas, né? Tipo assim, como no episódio de acampamento, que é a sua primeira aparição, ele se comunica com o cérebro, só que só ele entende o que o cérebro diz. Tipo, o Vomax estava lá, mas ele não entendeu o que é que o cérebro queria falar com os pós selvagens. Apenas ele entendia, né? E outra coisa que ele consegue fazer é fazer crescer plantas, né? Tipo, ele no episódio Arma 11, parte 2, o Kevin, usando os poderes dos pós selvagens, conseguiu fazer brotar plantas do chão, né? Com uma habilidade semelhante ao Fogo Fato e o Fogo Fato Supremo fazem. Ele também pode se camuflar com a vida vegetal, né? Como mostra no episódio A Visita, ele se camuflou dentro de uma árvore. E outra habilidade que ele tem é a elasticidade, tipo, seu corpo é muito flexível, fazendo com que seus membros se estiquem bastante, né? E essa habilidade é mais notável na ponta dos seus dedos e também nas raízes que ficam nos pés, né? Ele também possui uma escavação, né? Tipo, ele pode fazer escavações e depois subir, que é mesmo com a forma de ataque dele, tá ligado? Ele consegue fazer escavações muito rápido, né? Ele fecha aquela planta carnívora que ele tem aqui, aí ele entra dentro da terra e sai. É semelhante ao Armato, né? O Armodrillo. Sementes explosivas. Ele pode brotar das costas dele sementes que são explosivas, tipo, ele joga no chão, elas explodem ou pode causar gases tóxicos, né? E ele também pode fazer crescer vinhas dentro delas. Espinhos. O cipó selvagem pode fazer brotar de qualquer parte do corpo dele espinhos que podem furar coisas com forma de ataque, além de poder de cortar, né? Tipo, se ele tiver preso, ele pode usar os espinhos para cortar e se libertar. Imunidade. O cipó selvagem mostrou ser imune à hipnose, né? Porque o Sublime, né, no episódio Loucura Noturna, ele hipnotizou todas as pessoas, mas o Possovage foi o único que não se hipnotizou. E no episódio Reprise do Mal, ele mostrou ser imune aos gases tóxicos do Doutor Animal. Regeneração. Essa é uma habilidade que não foi mostrada por ele, mas sim por outro da mesma espécie dele, o Pax, né? Ele mostrou se regenerar de danos. Mas no Reboot, o Possovage demonstra assim, essa habilidade uma vez. No qual isso confirma que os cipós selvagens também tem, né? Porque, né, aquele bug do alien não ter uma habilidade, porque isso nem existe, né, na verdade. Foi só que os cipós selvagens original não mostrou essa habilidade mesmo, mas ele tem.
Atributos físicos. O Super Selvagem, por ser reflexivo, ele tem uma grande velocidade, uma velocidade maior e até mesmo força, né? Ele tem uma força um pouco mais aprimorada. Fraquezas. O Super Selvagem, como sendo uma planta, ele é fraco contra o calor e o sol, e o frio, né? Tipo, ele tem problemas no clima. Ele não pode sobreviver em lugares tão quentes ou lugares tão frios, né? Isso é uma fraqueza bem interessante. O Super Selvagem é um dos aliens adicionais, como eu disse, da série original, no qual a série original no começo era chamada de Vinha Selvagem, mas depois foi mudada para o Super Selvagem, sendo que seu nome original em inglês é White Vine. E ele aparece no Supremacia Alienígena, só que apenas na abertura, né? No qual na abertura ele tem uma coloração diferente. Ele parece muito com aquelas floralas do filme Ben 10 O Segredo do Omnitrix, né? Já em Ben 10 Omniverse ele retorna, só que com as cores originais da série clássica, né? Ele parece muito com a série clássica. Ele aparece tanto na versão de 11 anos como de 16 anos. E também tem a versão da Gwen 10, né? No qual é bem mais feminina. E no reboot ele passa a ser um dos 10 aliens principais, tendo até mesmo na segunda temporada uma versão Omni-Hunter, no qual faz referência ao Super Selvagem original, que tem aquela planta carnívora ao redor, né? O Super Selvagem tem uma armadura com isso e pode criar vinhas com poder de eletricidade, né? Com uma força bem maior, no qual eu prefiro mais o Super Selvagem da série original do que esse, porque o do reboot ele ficou muito humanoide, né? E não tem as raízes, tipo, ele pode ficar, fazer cipós, né? Mas ele tipo, tem pés mesmo e não tem a planta carnívora. Eu gostava muito da série original por causa dessas características, né? Que era bem legal. Bom, então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Adicione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau. E comenta aí embaixo qual o próximo alien que você quer que eu comente aqui, as curiosidades! Bom.